E continuando nossa viagem psicodélica, vamos ouvir mais desse icônico álbum, dessa icônica banda de rock progressivo, psicodélico, jazz fusion, rock post-punk latino, The Miles Volta. Muito se falou, aliás, este disco, Landscape Tantrums, faz parte da La Realidade de Los Sueños, um box com 18 discos de vinis que contém toda a discografia da banda, que foi lançado este ano de 2021. Na verdade, desde 2019, vem se falando, fermentando a volta da banda, a sua reunião. Porém, ao que parece, até agora, nada. Enquanto isso, vamos ouvindo esses novos lançamentos, vamos virar a bolacha, botar a agulha no vinil para ouvirmos o lado B. E neste bloco, agora vamos ouvir Eria Tarka. Logo após, This apparatus must be inner third televators. Depois, Take the Veil Serpent Tax. Esses nomes realmente me enrolam. Curta o bloco, que daqui a pouco eu volto. Relaxe os sentidos e. Segue o som.